como que tu tá hoje, hein? Gente, pera, como que eu esqueci do negócio desse? Ô, garota, eu não tô muito boa da cabeça hoje, gente. Ai, meu pai amado. Pera aí, que a gente esquece, mas sempre há tempo da gente. Ai, olha, eu esqueci outra coisa. Acabei de gravar um vídeo, esqueci de outra coisa. Oh, meu Deus, qual que é o nome aqui? Aqui o nome. Eita. Eu sou cheio de onça, como é que dança? Vou cantar sofrência igual Marília Mendonça. Nossa, criança, já já se cansa. Vou cantar sofrência igual Marília Mendonça. Com bolso cheio de onça, como é que dança? Vou cantar sofrência. Como é que eu esqueci de uma dessa? Marília Mendonça, velho. Não tem como. A gente vai fazer um vídeo de reação do Bim. Castelo de Areia. A música acabou de sair, já tá quase batendo 1 milhão. Clipe oficial. E essa é no canal do Bim. E play. O Bim, Foi. ele é melhor, é. O Bim é o melhor rapper. Oxi. Meu drip ainda combina, só que hoje tá mais caro. Minha melanina deixa tudo destacado. Tem um turbilhão de rimas, 1 milhão de siglas e 1 milhão de vidas que hoje vivem do meu lado. E eu faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. E eu faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Que eu sou pop, compro a loja, faço um closet pra bem. Pedro grana de marola, tipo um castelo de areia. Que se foda, esses flash nunca foi que eu me gerei. Sonhei com o mundo aos meus pés e aos poucos realizei. Isso é tão bom, o sabor de limão. Vai devagar ou você cai no chão. Abaixa a pressão, embaça a visão. Sim, eu quero muita grana pra eu ter poder. Eu faço chover, ui, ai, ai, ui, ai. Eu faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Hoje existe quem mata e morre por mim. Eu também mato e morro por todos vocês. Ainda essas esquinas são da minha street. Vocês nem competem, não, vocês são freguês. E dentro do meu copo tem a cura pra uns 5 resfriados diferentes. Tão diferente. Te vejo e perco o foco com essa bunda rebolando. Você não sai da minha mente, da minha mente. Onda vai bater, vou acender. Mais um pra acompanhar o efeito da MD. Tudo vai escorrer. Onda vai bater, vai bater, vai bater, vai bater, vai bater, vai, vai, vai bater. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Eu faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Eu faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, uiaiai, uiaiai. Faço chover, Legal a maneira que terminou também, diferente. Trabalho muito, muito fino, cara. Tipo assim, em todas as etapas, sabe? Eu acho muito foda quando a gente vê uns videoclipes assim, sabe? Tipo, ultimamente a gente tá vendo cada um, velho. Jovem Dex, eu acabei de gravar uma dele. É um que solta uns videoclipes muito, muito foda. O Hatch, os videoclipes que o Hatch lançou, tipo, esse aqui do Bim. Você vê que cada videoclipe bonito, porque às vezes parece que as pessoas têm meio que um estereótipo pré-montado na cabeça, né, do que é o rap, do que é um videoclipe de rap. E, tipo, é tão bonito esfregar uns bagulho tão fino, uns bagulho tão bem feito, tão bem produzido, assim, sabe? Pra mostrar que, tipo assim, véi, cala a boca, não é muito mais que isso, tá ligado? Olha que videoclipe bonito, bem produzido,
bem filmado. Olha o tanto de lugar, sabe? Tipo assim, tem as imagens ali no começo. Que imagem linda deles todos juntos, que rolou uma dancinha ali. As imagens dele, eu não sei se ele tá num barco, no que ele tá ali, que os caras estão do lado dele, que ele tá fazendo o quê? Uma máscara de hidratação na pele, porque o Bean não é obrigado. Depois tem as imagens no chroma key ali, no fundo verde. E depois tem umas. Não, tem uma imagem, umas imagens no quarto também. Depois tem outras imagens como se ele estivesse numa balada, que ali ele já tá meio alterado, ele já tá meio louco. Aquelas imagens já fizeram um jogo super interessante de iluminação ali, os papelzinhos pendurados. Então, tipo, olha quanta coisa, sabe? Um videoclipe muito bonito, um videoclipe muito bem produzido. A música também super fina, limpa, sem, sabe, sem nada, assim, tipo assim, ele não falou um palavrão, ele não falou um nada. E muito, muito agradável de ouvir esse refrãozinho que ele colocou, esse onaná é uma coisa que gruda também. Essas palavras são coisas que grudam, essas notas alongadas, tudo coisa que pega. Um trabalho muito bonito. Aliás, o Bean faz um trampo muito foda, né? Ele tá construindo um caminho muito, muito bonito aí para quem acompanha. Eu adorei a produção musical também, elegantíssima. Acho que esse é a palavra para esse trampo aqui, elegante. Então é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo, me segue no Instagram agridoce_indie. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!